Muito boa tarde, você ligadinho aí no Sport Show, segundou mais uma semana e aqui nós estamos em mais uma edição do Sport Show comigo, Stephanie Almeida, juntamente com meu amigo Sidney Brito. Hoje temos vários assuntos para falar com vocês, é a vitória do nosso Galo da Chapada, mas antes queremos ver essa interatividade de você aqui conosco no Sport Show. Já estamos ao vivo através da nossa página no Facebook, TV Baixo Parnaíba e também no YouTube, arroba Futebol TVB. Então já aproveita, vai compartilhando o link com toda a família, com os amigos aí nos grupos e convida, vem com a gente, vem em mais uma edição do Sport Show aqui comigo, Stephanie Almeida e Sidney Brito. Boa tarde, Sidney! Boa tarde, Stefano. Boa tarde, nosso internauta aí que nos acompanha, né? Através, como você falou, Facebook, YouTube, TikTok, Instagram. Mais uma vez estamos aqui. A satisfação imensa invadir sua tela aí. Pois é, Sidney, como você falou, é uma grande satisfação estar aqui com você, ligadinho. Você que faz aí o Sport Show acontecer com o seu comentário, com a sua sugestão. E a gente quer ver você compartilhando, hein? E também comentando, deixando aí o seu boa tarde. Faz assim, vai deixando o seu boa tarde, de onde você é, de onde está nos acompanhando, porque a gente quer ver você participar. Sidney, o nosso galo da Chapada tá de parabéns. Aleluia! Essa vitória veio. O primeiro gol em casa, rapaz, que o torcedor queria. O E aí, torcedor diga já não quer como? ver minha vitória, para ele comemorar o primeiro gol em casa, e deu certo, né? E o torcedor fica muito feliz. A gente gostou bastante de estar lá, Sidney, fazendo essa cobertura. E foi muito bom acompanhar. Aquele grito que estava preso na garganta do torcedor saiu. Saiu. Enfim, saiu. E logo aos 50 de segundo tempo. Aos 50. Sofrido, mas valeu os 3 pontos. Valeu muito a pena. O Chapadinha aí conquistou sua primeira vitória em casa, ganhando do Tum-Tum por 1-0 aqui no Lucídio Frazão. E a gente tem uma matéria para você Tem, acompanhar. né? Melhor ainda, né, Stephanie? Veja você mesmo com seus próprios olhos aí o golaço do nosso galo da Chapada. Acompanhe. Sexta rodada do Campeonato Maranhense e aqui no Lucídio Frazão, o Chapadinha recebe a equipe do Tuntum. Chapadinha com um ponto na lanterna desesperadamente precisa vencer. Aqui eu estou com o Reinaldo, já já Chapadinha e Tuntum em campo. Precisamos de um resultado positivo. O que o senhor espera aí do placar? Rapaz, eu acho que hoje a gente tem que fazer no mínimo 3, né? Porque nós já viemos para cá 2 vezes, sofremos 2 gols no final do jogo, né? E já depois nos acréscimos. E hoje não pode passar essa vergonha mais com esse time aí, né? Então, com certeza, hoje a gente está esperando um placar aí no mínimo de 3-0. Para nós poder gritar pelo menos um gol aqui no nosso estádio, porque até agora não gritamos ainda, né? O grito que está preso na garganta precisa sair. Exatamente. A gente está aí já com esse grito já entalado aí há 2 jogos aqui em casa, né? Já jogou fora, não ganhou também. Então esperamos que hoje saia esse gol. Resultado positivo. Resultado positivo, se Deus quiser. Primeiro tempo de muita chance, aí esse grito que está entalado na garganta do torcedor chapadinense sai. Com certeza, agora no segundo tempo, né? Agora no primeiro tempo foram várias oportunidades desperdiçadas pelo time do Galo, mas com certeza, agora nesse segundo tempo, a gente vai conseguir abrir o placar e conseguir essa vitória tanto esperada pelo time do Galo da Chapada. Qual o placar? 2-0 o Galo da Chapada agora, segundo tempo, viu? 2-0, voltar a trazer aquela alegria para o torcedor do Galo da Chapada. O Marcelo, conta pra gente como foi esse início do primeiro tempo. Tivemos aí várias chances desperdiçadas e qual oportunidade para o segundo tempo? O Chapadinha começou, o Galo começou com uma chance boa, né? Teve duas oportunidades e não conseguiu marcar o gol, mas está esperando uma vitória da partida, né? Teve 2 chances, não concluiu, mas estamos esperando aí 1-0, 2-0. Aquele grito que está entalado na garganta do torcedor tem que sair hoje. Tem que sair hoje, com certeza. Nós estamos esperando, né? Esse grito que está na garganta do torcedor tem que sair hoje. Certo, sai hoje. O Galo não ganhou os 3 primeiros jogos aqui, porque não estava, né? Mas hoje eu estou aqui na torcida, eu acho que vai dar certo o Galo ganhar. Pelo que eu assisti, acompanhando na TV do Baixo Parnaíba, a gente viu um bom primeiro tempo do Galo, bem concentrado, bem postado, e eu acho que nesse segundo tempo saiu o gol. O Galo aí teve várias chances nesse primeiro tempo. E qual o seu palpite, qual o seu placar para o segundo? Vai ser 2-0 com o gol aí do Lele representando a cidade.
E o torcedor tá feliz. É, exatamente, exatamente. Pois é, Sidney. Feliz da vida. Nesse primeiro tempo de jogo, o Galo teve, sim, muitas chances que foram desperdiçadas. Mas no segundo ele conseguiu recuperar e veio aí um golaço no final já do jogo, aos 50 minutos. É, exatamente. O Galo, um jogo de certo equilíbrio, certo? O Tuntum vendeu o cara à derrota, né? E como todos os jogos, o Chapadinha manteve o equilíbrio nos jogos, mesmo com forte MAC, foi um jogo equilibrado aqui em Chapadinha, né? Mas e todos os outros jogos, mas o torcedor precisava desse gol, precisava dessa vitória, e ela veio contra o Tuntum chorado, 50 minutos do segundo tempo, até um gol que eles reclamaram uma falta lá, mas foi uma disputa lá que ficou a critério do árbitro. E aí, torcedor não quis nem saber, só quis saber de comemorar. E é o que basta, né? Você comemorar. E aqui a gente está muito feliz com esse resultado. E nós temos também uma matéria completa. Ah, eu perdi o lance do jogo, mas a gente preparou a matéria quentinha aí para você. Acompanhe. O Chapadinha jogando em casa precisava vencer para tentar sair da incômoda lanterna do campeonato. E o torcedor mais uma vez compareceu. Torceu e empurrou o time para cima do Tuntum. Foi um jogo equilibrado. Na base da raça, ambas equipes procuraram gol. Mesmo o Tuntum perdendo o jogador por expulsão aos 22 minutos do segundo tempo, a superioridade do Chapadinha foi tímida. Mas aos 50 minutos do segundo tempo, numa jogada de contra-ataque, o goleiro sai da área, erra o tempo de bola e Cleide só teve o trabalho de cabecear. É gol do Chapadinha. Para enlouquecer a fanática torcida. Gustavo, jogo difícil. Mas aí o Chapadinha consegue os 3 pontos, muito importante nessa altura do campeonato. Ah, com certeza, a gente agradecer a Deus, né, que tem honrando esse grupo. Às vezes a gente tava jogando bem, não tava sendo o resultado, a cobrança era grande entre a gente, porque a gente não adiantava jogar bem e não ter os 3 pontos. Aí hoje a gente combinou de fazer um algo a mais, Deus quis no finalzinho. Conquistamos esses 3 pontos, sobe um pouquinho na tabela, a gente respira um pouco, então eu tenho a certeza que a gente vai conseguir mais nesse campeonato. Para a torcida não desacreditar na gente, que a gente vai conseguir com fé em nosso Jesus Cristo. Jogo sofrido, né? Sofrido, sofrido. Só nós sabemos como a gente vem de partidas boas, tomando gol no finalzinho. Mas hoje, graças a Deus, Deus abençoou a gente e a gente conseguiu no finalzinho ele fazer um gol. Agora é descansar, né? A gente tem outra partida importante semana que vem. Tentar ganhar mais 3 pontos. Lele, qual a emoção que você sente hoje jogando pela equipe do Chapadinha e a primeira vitória da equipe em casa? A gente primeiramente tem que agradecer a Deus, né? Pelo nosso esforço, pela bênção que ele deu no Deus hoje, né? Pela vitória. A gente vem trabalhando muito forte, né? Para que a gente pudesse dar essa alegria para a torcida, né? Marquinhos, difícil, mas hoje, ao contrário, veio tomar o gol após os 45 do segundo tempo, hoje o Chapadinha fez, né? Realmente. Primeiramente, agradecer a Deus, que ele está vendo a luta desses guerreiros, dessa equipe que vem lutando, buscando objetivo, como toda entrevista vem falando, que uma hora vai sair os 3 pontos. E, gradualmente, foi abençoado nos acréscimos, e Deus sabe o tempo de tudo, a hora. Eu acho que esse foi o momento do Galo da Chapada, e a tendência agora, se Deus quiser, é pontuar cada vez mais e a gente conseguir, no final do turno, estar bem pontuado para brigar no segundo turno de volta pela uma classificação. Marquinhos, essa rouquidão só de gritar na beira do campo, hein? Realmente, já sou um pouco rouco, mas isso aí piorou um pouquinho. Com essa torcida do Galo aí, a gente tem que estar berrando, gritando o jogo todo, mas que eu fique sem voz. Porque a torcida merece, o povo de Chapadinha merece, dá essa alegria para a torcida de Chapadinha e esse povo maravilhoso aí daqui. E a gente espera sempre contribuir. Final de jogo aqui no Lucide Frazão, Chapadinha 1, Tuntum 0. Chapadinha traz aí sua primeira vitória dentro de casa e quem está feliz com tudo isso é o torcedor. Acompanhe. Hoje o Chapadinha desencantou, né? Desencantou, pai. Tá é doido. Foi difícil demais, mas deu certo, entendeu?
Hoje só felicidade. Só felicidade. Vamos comemorar e pronto. Aí. Obrigado. Tamo junto, tamo junto. Tamo junto. É, tamo junto, tamo junto. Pois é, Sidney, o que falar desse jogo? É, foi um jogo assim que o torcedor tá esperançoso. Por quê? Porque o Tuntum em quinto com 5 pontos, o Chapadinha fez bons jogos contra o Mac, perdeu no Bagar das Luzes, 2 gols nos descontos, né? Nos acréscimos. Aí veio aqui, pelo menos que a gente viu diretamente, né? Os jogos aqui, né? Contra o Imperatriz, jogou equilibradamente com o Imperatriz, toma o gol aos 45 também, né? Aí então sentiu, pô, agora é com o Tutum. Tutum é um time de menor expressão, né? Tá em quinto, a vitória agora vem. Então, agora tem um que ir. É, agora empolgou o torcedor. E o Chapadinha fez um jogo também equilibrado. Não houve aquela supremacia em cima do Tutum. Ah, dominou. Mesmo o Tutum, quando perdeu, o jogador manteve seu equilíbrio. Chapadinha pouco elevou seu futebol depois do jogador, a menos que o Tuntum teve, né? Mas continuou aquele jogo de equilíbrio. O Tuntum no final pressionou, inclusive o gol foi um momento de pressão do Tuntum. O Tuntum pressionando e levou o contragolpe lá e o goleiro errou o tempo de bola, a bola tocou no chão e ele tinha dado um passo a mais, né? Na verdade, as duas equipes começaram a pressionar bastante já no final. E aí, no segundo tempo, aos 50 minutos, saiu o gol do Cleiton, que trouxe a vitória para nós, torcedores do Galo da Chapada. É, exatamente. Naquele momento, as duas equipes buscavam o gol, buscavam o gol. Era um jogo de muita... Eu acho que passou dos 40 minutos, as duas equipes procurando o gol. Tanto começaram a fechar mais. Tanto que naquele momento do contragolpe lá, o Tuntum estava no ataque, né? Tinha dois ataques naquela bola sobrada lá. O atacante adiantou um pouco, houve uma trombada lá, que eles reclamam até falta, né? Mas ficou a critério de juiz, estava muito próximo. E aí deu aquele chutão para frente, o goleiro errou o tempo de bola. Tinha dado aquela chuva, né? E o campo um pouco liso. Então tocou no gramado e a bola foi mais rápida, encobriu ele. Ali pode ser uma falha, ao mesmo tempo a infelicidade, né? Que ele errou o tempo de bola aí. Complicado, né? Aí o Cleiton não tem nada com isso, cabeceou só ele atrás, né? Aí enlouqueceu a torcida, né? E muito, tanto que no final do jogo a torcida foi para dentro do campo, inclusive aconteceu o lance com a gente também, né, Sidney? Ali após o jogo, a gente tentou gravar, meio que não deu certo, tentaram barrar, mas a gente acabou conseguindo trazer a imagem aí para vocês. É, tem essas imagens, não temos, diretor? É, exatamente, essas imagens... Pois é, enquanto nossa equipe está sendo barrada pelos delegados da partida para não fazer entrevista em campo, a equipe de arbitragem está sendo protegida pela polícia do revoltado time do Tuntum. E também ao lado dos delegados da partida, pessoas sem identificação nenhuma estão em campo. Pois é, Sidney. É isso aí, é um pouco de gesto isso aí, né? Que é o... A imprensa não pode trabalhar, mas pessoas sem identificação nenhuma, né? Lembrando que já era o final do jogo, já tinha acabado. E só um detalhe importante, eu falei com treinadores de equipe, jogadores, ele disse que o Campeonato Maranhense, se tivesse mais o apoio da imprensa, estaria um melhor nível. E aí onde acontece isso aí? Com certeza, com certeza. E aí tentaram barrar a gente, mas a gente acabou conseguindo trazer as imagens aí para vocês. E também esse grande resultado do nosso Galo da Chapada, que já volta a campo nesta sexta-feira, às 18h30, contra o Pinheiro. Recebe o Pinheiro aqui em casa e vamos esperar também um bom jogo, um bom desempenho dessa equipe. É, com certeza o Chapadinha desencantou seu primeiro gol em casa, a primeira vitória no campeonato. Então, com o Pinheiro que deu uma queda o Pinheiro avançou, né? Está em quarto, né? Então melhorou, né? Mas assim, a empolgação do torcedor é grande, porque, como eu falei, fez bons jogos contra o Mac, fez bons jogos contra a Imperatriz em casa, com o Tuntum, bom jogo, todo esse jogo foi equilibrado. Deu azar nos dois primeiros, tomava gol sempre nos acréscimos. E agora, contra o Tuntum, a maré reverteu. E o gol foi já no acréscimo, mas gol do Chapadinho, né? Pois é. E daqui a pouquinho a gente traz para vocês os próximos jogos e também como fica a tabela do nosso campeonato maranhense. E com isso, vai deixando aí o seu boa tarde, deixando de onde você é, de onde está nos acompanhando. E daqui a pouquinho a gente quer falar com vocês. É. Também vamos trazer o resultado dos jogos para você acompanhar. Coloca aqui na tela. Chapadinha ganhou aí de 1 a 0. Como eu falei, aos 50 minutos do segundo tempo, golaço do Cleiton. Também tivemos mais jogos que aconteceram no sábado. O Pinheiro ganhou do Cordino por 2 a 0, que já dá uma diferença aí na tabela. Daqui a pouco vamos estar com
consultando. O Sampaio, grande clássico, né? Sampaio e Moto, 2-0 também. E vamos ver como é que fica a tabela. O Maranhão lidera aí com 16 pontos, o Sampaio vai a 15 pontos, o Imperatriz 11, o Pinheiro venceu do Cordino, né? Ficou com 7 pontos, o Moto com 5, Tuntum fica com 5 pontos também, o Chapadinha já sobe aí o segundo lugar, o Cordino lá na lanterna, Sidney. Lanterna agora para o Cordino, né? Tu inverteu inversões de papéis, era o Chapadinha, agora é o Cordino, né? Pois é, aí se o Chapadinha ganhar na sexta, ele já fica aqui pertinho do Pinheiro também. É, porque ele vai para 7, né? Então ele já iguala com o Pinheiro e vai para a situação dos gols, né? E aí eu creio, Steph, que pelo andar da carruagem, MAC, Sampaio, Imperatriz, eu acho que a briga vai ser ao mesmo tempo pelo quarto lugar e para quem não cai, o restante das equipes. É isso que eu penso também. Né? Pelo futebol que está jogando, né? As três primeiras equipes merecidamente estão ocupando o lugar certo. Está sendo um bom campeonato. Bom campeonato, bom campeonato. É o Imperatriz, que bom que o Imperatriz voltou, um time que passou aí uns dias amargos, né? Problema de financeiro, que houve lá um retrocesso, caiu para a segunda divisão, conseguiu levantar no segundo ano e vem bem no campeonato. Então é bom ver essas equipes assim e a gente espera que o Chapadinha também copie esse modelo que o Imperatriz fez aí. Com certeza, vamos esperar aí grandes vitórias do Chapadinha para que venha subir na tabela. E agora, vamos falar de Copa Nordeste. Aconteceu o lance polêmico, que repercutiu bastante aí. O jogo da estreia foi entre o ABC e o MAC por 2-2. E aconteceu o lance polêmico. O MAC estava ganhando aí de 2-1. Mas aí veio um pênalti. Moisés deve estar alegre. Eu mandei a mensagem, ele nem respondeu até agora. A fisionomia que o Moisés faz. Quando o cara bate, eu acho que deu, dá um tapa nele. Rapaz, você não fez isso, não. Rapaz, eu não acredito que tu bateu a mão na bola. Eu não acredito. Eu e não aí acredito. Foi esse lance bizarro aí que rapaz, esse pênalti. Eita. Rapaz, que engraçado, lance bizarro. Steph, nós uma vez lá no Pará, eu era goleiro de futsal, aconteceu parecido, né? Eu fiz a defesa, levantei, o cara disse, bota no chão. Eu demorei, tá com os dois dedos na bola, jogou no chão, deu pênalti. É porque no momento, no calor do momento, o atleta ele não pensa, ele só vai. E aí ele não pensou, foi o Ian que fez isso. Ele vibrou com a defesa do Moisés e aí não pensou e foi lá. Não, ele disse assim, Moisés, a defesa foi fácil, vou mandar difícil. Foi, ele fez o pênalti, o Moisés pegou o pênalti, mas a zaga não afastou, né? Acabou saindo o gol, né? 2-2 no finalzinho, era 47 do segundo tempo, me parece. Quase 47 do segundo tempo. Aí Moisés deve estar alegre. E aí veio esse pênalti que por fim ficou por 2-2. 2-2, e o MAC era um grande resultado. E foi o resultado que eu disse que ia dar, o MAC vai arrancar o empate lá, né? E veio. E agora vamos falar do futebol nacional. São Paulo vem aí, grande campeão, levantou a primeira taça do ano. O jogo foi de 0-0, mas nos pênaltis ficou por 4-2 da Supercopa. Quem tá vibrando aqui é o nosso editor. Chegou feliz hoje, veio trabalhar. E aí o São Paulo levanta a grande taça, a primeira taça do ano em um clássico disputado lá no Mineirão. O time tricolor levou a melhor sobre o Palmeiras nos pênaltis por 4-2. E aí o Rafinha não perde uma oportunidade. Temos uma música aí que o Rafinha fez, acompanhe. O São Paulino está sorrindo mais uma vez. Agora eu vou gritar, porque São Paulo, pra sempre vou te amar. Meu tricolor é campeão, chora por cada peixe gavião. Meu tricolor é campeão, chora por cada peixe gavião. Rapaz, no meio da música teve uma que não colou, mas aí o refrão final aí, eu acho que Rafinha, próximo jogo contra esses times aí, cuidado, Rafinha. Cada vitória ali vem com pagode aí. Cuidado quando for o cavião, o peixe, o porco, esse jogo não vai. Eu vou esperar esse jogo aí do Rafinha contra Palmeiras, Corinthians e Santos. Quem tá feliz é o torcedor São Paulino aí com a grande vitória.
E é só comemorar agora. Só comemorar. São Paulo. Já tive que ouvir o hino ali completo, no momento de montar a pauta, o hino do São Paulo, mas aqui nós estamos. E vamos também falar com você, internauta, que está nos acompanhando através do YouTube. O José Eliseu Costa, bom dia, Esté, bom dia, Sidney, parabéns bom pelo dia. Programa. Aqui obrigado. São Luís acompanhando ao vivo. São Olha, Luís. Um grande abraço aí a toda a família que está nos acompanhando, Denilson, a Lígia, o Israel, o Davi, todos vocês, audiência completa, hein? Também estamos ao vivo através do Facebook, a Lígia Galvão já está nos acompanhando. O Geilson, boa tarde, aqui de São Paulo, grande abraço aí, Geilson, a toda a família. O Naluque Alves, boa tarde, a Lígia está ligada, Zezinho sempre nos acompanhando, um grande abraço. O Antônio César já deixou o seu boa tarde registrado. O Leandro Santos, esse chapadinha está precisando de jogador reais. Jogador reais? É o de reais. É, Leandro. O de reais para jogar. Quem está nos acompanhando também, que acabou de mandar mensagem, é Zé Augusto. Zé Augusto. Zé Augusto, meu grande amigo. Um grande abraço aí. Parabéns a toda a equipe que estão sempre ligadinhos conosco também. Professor. Ao Zé Augusto, o Moisés, que nos acompanha também. Grande abraço a todos vocês. E também, voltando aí aqui no Facebook, seu Francivaldo, boa tarde a todos. Esse é o Francivaldo. Sábado esteve conosco lá, fazendo reportagens, entrevistas. Parabéns também aí a todos nós por esse trabalho. Garotinho da galera. Tem gente também pelo YouTube, Sidney? Opa! Vamos acompanhando. Vai deixando aí o seu boa tarde. De onde você está nos acompanhando também? Vê se tu acha primeiro que eu estava... Vamos que vamos. Estamos ligados aqui pelo programa Pra Cima, Galo. Pra Cima, o nosso Galo da Chapada. Tá de parabéns, hein? O pastor Maicon Javeta, boa tarde, excelente programa. Boa tarde, pastor, nos acompanhando. Grande abraço aí a todos que estão ligadinhos. A Leda, estou ligada. O Matheus, estou ligado também. Um grande boa tarde a todos vocês. Obrigada pela audiência, por você estar aqui conosco, participando e fazendo o Esporte Show acontecer. É sempre uma grande satisfação estar aqui. E estamos chegando ao finalzinho do nosso programa. Mas antes, vamos falar dos próximos jogos que vão acontecer nesta semana. Vamos acompanhar? Na quarta-feira, o Cordino enfrenta o Tuntum às 7 horas. E também na mesma quarta, às 8h15, o Moto contra o MAC, o Imperatriz enfrenta o Sampaio às 8h15 também. E na sexta-feira, às 6h30, tem Chapadinha contra o Pinheiro. O jogo será ali no início já da noite, 6h30. Vamos estar lá fazendo toda a cobertura. E Sidney, o que esperar desse jogo? Chapadinha e Pinheiro. Olha, eu espero o mesmo nível do Tuntum. É jogo sofrido. Mas o Chapadinha tem condições de ganhar pelos jogos que fez em casa, né? Como eu falei, equilíbrio em todos os jogos. E espera, assim, a mesma coisa contra o Pinheiros, né? Assim, sofrido, mas que venha a vitória, né? Não vai ser fácil, não. Vai ser sofrido, mas tem plena confiança. O torcedor, no momento, vive um momento de empolgação e esperar que o Chapadinha ganhe o jogo. E aí, ele ganhando, tem esse confronto direto entre Tuntum e Cordino, o Chapadinha ganhando, ele dá um passe gigantesco. Ele vai ser próximo ao Pinheiro na tabela. Exatamente. Dependendo desse resultado, que ele tem confronto aí. É jogo de 6 pontos. Jogo de 6 pontos, viu? Pois é, 6h30, Chapadinha em Pinheiro, lá no Lucídio Frazão. 6h30 já dá ali para inaugurar a nova iluminação, testar como é que vai estar a iluminação para os jogadores poderem jogar. Nós vamos ficando por aqui, mas quarta-feira tem mais. Exatamente, Stephanie. Eu estive na comunidade Assentamento, aqui próximo à Mata Roma, acompanhando uma partida lá do campeonato da quadra do Piaba, onde fui muito bem recebido pela comunidade. Graças a Deus, me receberam muito bem. E tem essa matéria para quarta-feira aí. Então, quarta-feira tem matéria quentinha aí para você acompanhar. Nós vamos ficando por aqui. Uma ótima semana. Obrigada pela sua participação aqui no Esporte Show. Vamos ficando por aqui. Até mais, Sidney. Obrigada pela sua participação também. Você fechou essa mão, eu já ia... Ai, minha Stephanie.
para de violência. É muita felicidade, gente. Nosso Galo aí fez o golaço. Estamos felizes com tudo isso. Vamos ficando por aqui. Quarta-feira tem mais meio-dia comigo, Stephanie Almeida e Sidney Brito. Tchau, tchau. Até quarta. Tchau.